Jacaré do... O araquê. Vai. Coloca a mãozinha. Mão nele. Ai. Calma, caralho. Deixa eu tirar o bagulho. O bagulho chupou? Nossa, chefe, eu já tô ansioso. Deixa eu tirar. Pai Vai do tirar que céu. ainda vai continuar o Imagina bagulho. no badalo. O bagulho chuva até o... Ô, calma aí. Não tem ninguém pra você vomitar na cabeça de alguém. Eu vou vomitar, vai. Cuidado, mano. Ah, o pia ali, pai. Mais perto. Vomita ali na batata, eu te dou um soco, meu. Se vomitar Calma aí, na gente, só um batata- minutinho, tá? Só um minutinho. Vai, mano. Espera pegar fogo o bagulho. Nossa, vou esperar tanto também assim também. Nossa, pior que o Deus. Feitiçaria aí. A macumba é Essa monstro. bruxaria tá difícil. Manda pra Rede Globo aí, tá, Fê? Chupou? Não chupou, não. Eu também quero. Chupou. Chupou? Tem que apertar. Tem que apertar.